Vai visitando, vê se mais vir. Aqui só tem MC Louco e MC Psico. Até porque quando eu tô rimando, eu sei que esse mano eu desafia e ele só pra ele paga mico. Mas não tem problema, nego, eu tô no esquema. Até porque parceiro, eu sempre sou teado. Tive que desafiar esse cara que é renegado, mas já tô acostumado a ser desafiado. Não por MC, e sim pela vida. Se eu tô na batida, é tipo um corte, não é a vida. Ha, como se eu fosse até açougueiro, já que esse espadachim agora eu tirei a vida. E não tem problema, eles até puxaram um grito falando seu vulgo. Mas não tem problema, até porque eu estou te zoando. Cê tá dando em cima até de todo mundo, cara. Toma 2-0 e eu não tô jogando truco. Baixa debaixo da mesa, cê vai perder de nazeta. Você não é açougueiro, você não é maluqueiro. Eu tô vendo a sua orelha, é o peteco de chuleta. Mas cê tá ligado que aqui se arrumou treta. Daquele formato você vai terminar puto. Eu garanto que a sua família vai terminar de luto. Então puxa o grito, Ju, fala que eu te escuto. Tá ligado, lá em cima de mim. Falou, puxou o grito logo, tomando o Ronin. Falou que você ia bater esse espadachim. Calma, meu parceiro, que também não é bem assim. Eu acho que agora eu já entrei na sua mente. Você é um prepotente, eu te tirei da pista. Como que você quer visual o espadachim se você veio pra Chico com a calça de paraquedista? Barulho pra essa batalha! Vem na minha lata, mas se me desmerecer, que eu não sou um sushi bem. Calma, meu parceiro, onde que é? Você está? Calma, meu parceiro, eu vou passar. Vem, te dilacerar. Se eu sou sushi bem, eu te faço um sushi trepsar. Lá do Jabaquara, que a minha rima é rara. Saca pura e arrara nossa cara, camarada. Na verdade é porque eu percebi que a sua rima aqui, ela já foi idiota e falou que a
a voz dele tá afinado. Na verdade, parte pra mim, você não quer nada. Só que seu vulgo não é ruim, você não é uma espada chica. Adianta avançar afinada, é espada desafiada. Filho, como se ela não tivesse boa. E é por isso, parça, que eu tô remediando. Com ajuste, você fala, fala que eu te escuto. Contra o Oca, eu falo, ataca que eu te respondo. Mas, isso aí eu vi que você não aprendeu. E é por isso, parça, que sua vida é pouca. Sabe que a rima vai dar minha boca. Com Ed Brock, você aprendeu que a vida é desafio. Mas com o Mano Brown, aprendeu a ser vida louca. Terceiro! Terceiro! Certo, família, são 4, 2, 2, 2 os versos. Quem vai começar é o Rony. Então solta o beat, DJ, apressadinho. Que, geral, levanta a mão aí, rapaziada. Faz favor, geral aí, ó, tá destacado, certo? Daquele jeito, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Aí, Alex, eu tô te vendo, mano. É, vem, o bagulho é louco. Geral, mantém que é a tropa. Ó, levantei a polícia, se você não odeia, provavelmente esses caras são seus tios. E o quê? Levantei a polícia, se você não odeia, provavelmente esses caras são seus tios. E o quê? E vem o uou, uou. Até me caralho, deixa eu encarar. Cê tá ligado no pique do Shadow. Infelizmente se a vida não é esse. Só que o Rony Black Yellow, como se fosse logo que eu vou vir. Eu quero saber quem que cabeçou. Infelizmente eu te tirei daqui. Você sabe que agora o Rony terminou. Você tá ligado, ele falou que eu não aprendi logo a ser um vida louca. Meu parceiro, eu aprendi a trabalhar na firma e nunca te tampa na boca. Infelizmente você sabe que agora a água sua bola, faz favor. Mas foi com a minha dona Ana que eu aprendi a tocar a trabalhador. Não, parceiro, e é por isso que aqui eu adianto. Eu também não quero tampa na boca, mas é com a minha boca que eu faço meu trampo. Porque eu mando, minha line é punchline. Falou de Bobo B. Respeito ótimos Prime. Até porque sabe que você é um arrombado. E depois dessa derrota, você me sempre cansa de derrotado. Derrotado, você é um arrombado. Agora na sua mente tumultua. Ótimo pra mim, eu sou Megatron. Sem um traço, pensando do fundo da lua. Calma, parceiro, que agora faz. Infelizmente sua casa não cai. Você sabe, calma aí, eu caio. Se sua mente tá em stand-by. Minha mente não tá em stand-by. E é por isso que faz o backup. A minha mente em stand-by. E esse comédia só fazendo stand-up. Aí fica foda, por isso você me incomoda. A verdade é nua e crua. Ele faz o lado oculto da lua. Mas não fez o lado oculto da rua. Culto da rua, a rua ela já é oculta. E você nunca arruma nada. O lado oculto da rua é no meio, mas vamos ser anda somente a calçada. Calma, parceiro, você é camarada, a sua rima é fora da calçada. Na verdade, você sabe que posso dar na sua humildade, me apega a calçada. Rima em 3, 2, 1, rima! Só que você é imbecil, você tava até no beat de drill. Realmente eu rimo na calçada, mas na batalha nunca mando meu fio. Eu sempre mando um fio que é completo, e é por isso que é só papo reto. Na verdade eu não tô na calçada, eu conheço é só gato concreto. Chama concreto, parceiro, você tá ligado que agora você tá por longe. Você tava logo no beat de drill, não era o que falava e você que responde. Infelizmente você tá no pau, eu te amassei nesse instrumental. Eu arrumei o fio, sua vida tá por um fio. Essa é a elevação mental. Essa é a elevação mental? Na verdade é uma elevação histórica. Como você quer que eu te responda, sendo que toda rima é pergunta retórica. Por isso, parceiro, que aqui é um estigma. Na verdade, eu sou a resposta pra própria pergunta, eu sou meu enigma. Barulho pra essa batalha! Certo, família, então vamos na votação de quem começou pra quem terminou. Muito barulho pra quem votou nas rimas do Rony. Mano, eu vou te botar. Certo, Rolim, 12 é seu número. Mão pra cima, quem gosta das rimas do Okai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Por 1, certo, Rolim, passando pra próxima fase. Muito barulho pro Okai, família!